Namastê. Pois venho aqui para falar um pouquinho sobre a lua cheia agora do dia 19 de novembro. E quais os cuidados que nós devemos ter com esta lua cheia? Sim, temos que ter alguns cuidados. Porquê? Porque esta lua cheia tem um eclipse lunar. O que é que acontece durante um eclipse lunar? Por norma, eu mesma ia lá para fora para olhar o eclipse, pois achava que era maravilhoso, não é? Então, a nível energético, o que é que acontece? A nível energético, é a escuridão que prevalece a luz, onde apenas passam uns pequenos feixes de luz à volta da Lua ou do Sol quando é um eclipse solar. Então, nesta lua cheia de eclipse, nós temos que nos proteger adequadamente e manter a nossa frequência energética elevada para podermos manter o nosso poder de manifestação, tá? Então, se quiseres, podes pegar num papel, uma caneta, para fazeres alguns apontamentos, tá? Se precisares, também podes ir parando o vídeo e ir apontando algumas coisas. Antes, vou explicar uma coisa. No dia 19 é o dia da lua cheia, mas nós devemos de olhar para 2 dias antes e também 2 dias depois, ok? Por isso é que eu postei este vídeo hoje. Estes 2 dias antes, nós temos que também já começar a ter atenção à nossa energia, ter atenção à nossa proteção, porque as energias já estão ativas. No dia 19, as energias estão ainda mais vibrantes e elas continuam ainda 2 dias depois do dia da Lua. Por isso, devemos cuidar da nossa energia. Esta Lua de Novembro é diferente das outras luas cheias. Geralmente, na Lua cheia, o que é que acontece? As nossas emoções ficam à flor da pele, não é? Podem ser afetadas. Nós devemos de ter cuidado com as nossas emoções, não reagir de impulso, mas a lua cheia é poderosa a nível de manifestação. Nesta lua em particular, a minha recomendação é não foques na tua manifestação. Então, o foco para ti mesmo é enraizar, estar em paz, não reagir de impulso às tuas emoções, porque é um eclipse lunar. Normalmente, quando existe um eclipse, nós vamos lá para fora para ver o eclipse. Muitas pessoas até celebram o eclipse. Eu antes também ia lá para fora ver o eclipse. Mas, como eu já aprendi sobre isso, eu decidi passar para ti aquilo que eu aprendi, ok? Então, o que é que nós estávamos a fazer quando íamos lá para fora celebrar o eclipse? Estávamos a fazer inconscientemente, é celebrar a escuridão. A escuridão que está a prevalecer à luz durante o eclipse. A escuridão não é uma coisa boa nem má, não é? Apenas é. Nós também temos o dia, temos a noite, temos o alto, temos o baixo, yin e yang, o esquerdo e o direito, o frio e o calor por aí fora. Nós vivemos no mundo da dualidade, da polaridade. Isso é normal, mas temos que entender que se o universo e as energias estão-se a mover para o tempo sombrio, para a escuridão, a escuridão está a prevalecer, nós não devemos estar a festejar esse momento, não é? Nós não devemos ir lá para fora celebrar. Então, o que é que tu deves fazer para obter o máximo proveito durante este tempo? Os poderes de manifestação aumentam os nossos poderes espirituais e aumenta a nossa conexão. Então, durante estes 5 dias, 2 dias antes, o dia da lua cheia, 2 dias depois, na hora do eclipse ainda é mais forte. O que é que eu aconselho? Eu aconselho, se possível, não ires lá para fora espreitar o eclipse, tá? Então, nós devemos recolher, ficar em casa, ir para dentro, se possível, sentar, fazer orações ou meditação, ok? Não estou a dizer para tu fazeres orações ou meditação para ti, tá? Mas faz para a luz. Faz orações ou medita para a luz prevalecer, para a cura do planeta Terra, para a cura de todos os seres do planeta Terra. Envia amor, envia luz, envia paz para o planeta Terra. Porque no período do eclipse é quando as energias mais escuras, as energias negativas podem sair. Então, por isso é muito importante tu estás protegida, não é? Proteger a tua casa, as pessoas que vivem contigo, as pessoas ao teu redor. Esta é uma altura de que nós devemos nos manter aterrados, nos manter enraizados, tá? Então vamos ver se desta vez nós fazemos as práticas corretas.
Nesta altura é o momento de meditar para a cura, para a luz, para o amor, para o planeta Terra. Então, é porquê? Porque nesta altura as energias de luz precisam da tua cocriação. Então, o que é que vai acontecer se tu fizeres isso, tu cocriares para a luz? O que vai acontecer é que o universo vai reconhecer o que tu estás a fazer. Vai reconhecer que tu estás a trabalhar para a luz na altura em que a luz mais precisa, não é? E depois tu acabas por receber naturalmente as recompensas, mais poderes espirituais, por aí fora, porque tu estás a meditar para a luz. Então, recapitulando, já sabes, 2 dias antes, o dia, e 2 dias depois. As tuas meditações ou orações devem ser feitas para a luz, para o amor, para o planeta Terra, para todos os seres. É claro que o dia mais forte, mais intenso, será o dia 19, ok? Antes de fazeres essas orações ou as meditações, tu deves proteger as tuas energias. Eu tenho um curso completo de proteção e limpeza energética aqui no canal, 100% grátis, mas agora não tens tempo de ver o curso todo. Mesmo assim, eu deixo o link aqui abaixo, tá? Então, o que é que tu deves fazer? Deves evitar estar com pessoas negativas, tentar não ir a lugares com muita gente, tentar não pensar negativo, tenta não ver telejornal, ler notícias negativas, não reajas negativamente a coisas negativas, né? Tipo, alguém vem te chatear, tenta não reagir negativamente, tenta não reagir à negatividade, porque onde a tua atenção estiver, vai amplificar. Então, a tua atenção deve estar em coisas positivas. Antes de sair de casa, a terra enraiza. Faz pranayamas, técnicas de respiração, concentra-te na tua respiração, mantém a tua mente em paz. Pratica Yin Yoga, pois a energia Yin, energia do planeta Terra, ajuda a enraizar. E pratica a gratidão. A seguir, vais ter a tua intenção. A tua intenção são as tuas orações, a tua meditação. Então, tu vais meditar para a luz, para o amor. E como fazer isso? É simples, tu sentas-te, conectas-te na tua respiração, concentras-te no teu coração e a seguir tu podes visualizar a energia de amor a espalhar por todo o teu corpo, a espalhar pelo teu campo áurico e essa energia de amor, de luz, começa a sair pelo teu campo áurico, a espalhar pela casa onde tu vives, pelas pessoas que moram contigo, pela tua aldeia, pela tua cidade, vai espalhando até preencher todo o planeta Terra. Tu não precisas de visualizar isso, basta a tua intenção, ok? Podes fazer isso durante estes 5 dias, uma vez por dia ou várias vezes, aquilo que tu sentes, aquilo que tu achares que tu podes e que tu queres fazer. Nós não devemos fazer com obrigação e sim por amor, tá? Espero que tenhas gostado. O meu amor e gratidão fluem até ti. Namastê.